Olá pessoal, hoje nós vamos aprender a fazer este lindo brinco. Se você gostou, deixe o seu joinha. Se não é inscrito, vem fazer parte do Pérola Castellani. Se inscreva aqui no canal e clique no sininho para não perder as notificações. Pessoal, se vocês querem fazer peças como essas, bijuterias, artesanatos, nós temos aqui abaixo, na descrição, um link da Pérola Castellani lá na Shopee. E para fazer essa belezura, nós utilizamos alguns materiais. Vamos a eles? Mini miçanga. Essa aqui é a base do meu brinco. Então, eu estou usando essa dourada injetada. E várias outras cores de mini miçangas. Porque eu quero ele bem colorido. Olha. Então, tem mais ainda. Eu vou pegar mais cores. Mas são várias cores. É bom que a gente também reutiliza, pega as misturinhas que a gente tem. Agulha é a 12, ou agulha de miçanga, tesoura, fio de nylon 0,25, uma linha de costura, seja próxima da cor da base que a gente vai usar, alicates, um terminal de brinco, pode ser de anzol ou de pino, no caso o meu é de pino, e uma argolinha. Esses são os nossos materiais, então, bora trabalhar! Pessoal, eu coloquei aqui o meu fio de nylon na agulha, um pouquinho menos que um metro. Vou pegar duas mini miçangas. Chego aqui no fim do fio, eu vou pegar, deixar essa primeira mini miçanga e vou entrelaçar na segunda mini miçanga. Certo? Ó. Fizemos assim, aí eu vou vir aqui, vou colocar mais uma, a terceira, entrelaço nela. A quarta, entrelaço nela. A quinta, entrelaço, a sexta, entrelaço, e a sétima. Eu vou colocar e vou fazer três nozinhos bem apertados e todos no mesmo lugar. Dois. Três. Aí eu vou vir aqui nessa miçanga, puxo, escondi meu nó lá dentro e vou cortar bem rente. Beleza. Aí eu vou pegar uma mini miçanga, passo aqui, ó. Volto de baixo para cima, ficou desse jeito. Aí eu pego mais uma, venho aqui, volto de baixo para cima. Novamente, ó, duas, passo aqui,
três, quatro, cinco, seis. Então, a gente começou com sete e agora já tem seis. Aí, eu vou vir aqui e vou diminuir para cinco. Então, ó. Vem aqui. Um. Aqui. Dois. Três. Quatro. Cinco. Aí, o próximo eu viro aqui e vai virar quatro, depois três, depois dois. Quando tiver uma fileirinha com dois, eu volto aqui com vocês. Aí, pessoal, ó, só tem dois. Eu vou pegar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis, certo? E vou descer aqui. Tô saindo desse, vou descer nesse. E ficou assim. Certo? Aí, eu vou vir aqui. Deu uma voltinha. Passo dentro, faço um nó. Novamente. Dois nós, jogo aqui dentro dessa miçanga, aí eu vou fazer mais dois nós aqui. Jogo aqui dentro dessa miçanga. E aí, é só cortar bem rente. E aí, a gente vai fazer agora com a linha de costura. Eu venho aqui com a minha linha de costura. Vou passar aqui do lado. E vou fazer três nozinhos. Eu vou trabalhar com uma perninha só, tá? Então, eu vou fazer três nozinhos aqui. Dois. Três bem apertados. Aí, eu vou passar nessas miçangas aqui da ponta. E passo nessa aqui também. Vamos cortar bem rente. E aí, eu vou pegar, eu vou olhar no que eu tenho aqui e vou fazer. Então, vamos lá. Um,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. Peguei 11. Vou até o meu brinco. Aí eu vou pegar aqui, ó, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peguei 6. Amarelo, eu deixo aqui. Vou até lá o meu brinco. Volto aqui, ó, nos 6 pinks. Ó. Vou passar de novo. Passamos. Certo? Aí eu vou vir com a minha miçanga amarela, aí eu venho aqui, ó, um, dois, no terceiro eu vou passar na mesma direção. Ficou a florzinha. Aí eu vou pegar mais 11 douradinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Peguei mais 11. Vou até meu brinco. E vou pegar 5 azuis. Um, dois, três, quatro, cinco. Quer dizer, vou pegar 6 azuis, né? 6. Olha lá. 6 azuis. Vou até o meu brinco. Passo nos azuis de novo. Vou passar mais uma vez. Vou pegar um amarelo. Um, dois, três, passo aqui. Certo? Aí eu vou voltar aqui pra cima. Começo a passar nos dourados. Vamos voltar lá pra cima.
Pronto, olha. Viemos aqui pra cima. Aí, eu vou passar na... Descer aqui na do lado. Certo? Desço aqui na do lado. E vou fazer a próxima. Essa parte aqui, eu sempre ponho 11 e a florzinha. Essa aqui que eu vou aumentando. Então, eu vou colocar... Como eu pus 11, eu vou pôr 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aí, eu coloco e dou uma olhada, porque por mais que essa miçanga seja jablonex, pode dar uma diferença, tá? Então, ó, ficou legal, que a próxima vai vir aqui, ó, aqui abaixo. Então, eu vou pegar a próxima bege. Aí, eu vou fazer a florzinha, desço 11 e faço uma florzinha laranja, subo tudo de novo. Aí, eu desço... Com aqui 16, o próximo eu vou descer com 21, 22, né? Então, vamos fazer a florzinha aqui. São seis, cinco, seis. Venho aqui, volto. Vou passar de novo. Pego uma amarelinha. Vou contar. Não, é um, dois, três, certo? Vem aqui do lado oposto. Mesmo sentido do fio. Fiz a florzinha. Coloco 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. E vou fazer agora a minha laranjinha. 1, 2, 3, 4. Quatro, cinco, seis. Aí, eu vou fazer essa flor, subo lá e aí eu volto com vocês pra próxima, tá? Agora, pessoal, eu vou pegar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Vamos ver se 21 dá. Olha, 21 deu. Se eu fosse colocar mais que 21, já não ia ficar legal. Então, agora eu vou pegar a vermelha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis.
Então, eu vou fazer aqui a vermelha. Aí, eu vou pegar 11 e fazer uma outra. E volto com vocês para fazer a próxima. Agora, para essa do meio, eu vou tentar 26. Vamos tentar fazer com 26 miçanguinhas. Vamos ver se dá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Aí a gente põe aqui. Olha, 26 deu certinho. Então agora eu vou fazer com essa roxinha. Aí eu vou fazer com 25, tá, pessoal? Vou fazer 26 não, vou fazer 25. Aí eu vou fazer, coloco 11. Coloco uma outra, e a partir daqui começa a ser 21, daí 16 e depois 11. Fiz aqui, pessoal, olha. E agora, eu tô só com um restinho de linha. Eu vou vir aqui. Vou passar aqui. Ele faz uma voltinha, eu passo dentro, faço um nó. Novamente, dois nós, novamente, três nós. Aí, eu vou caminhar aqui. E vou cortar bem rente. Agora, eu pego com os meus alicates essa argola, abro, engancho aqui, engancho aqui e fecho. E aí, pessoal, ficou pronto o nosso brinco. Olha que lindo que ele fica, todo colorido. Então, essa é a nossa sugestão, espero que vocês tenham gostado e até uma próxima!